De Alfa, informe pronto, o corte da pista no 5. Alfa, informar na pronta, tá 3-0 no VAR.
T304, autorizado a alinhar decolar piscina 5, cabeceira deslocada. Vento 210 graus, 03 nós. Vento livre, decolagem, cabeceira do caminho está 30 no quarto. T304, decolado 5, chame Curitiba, frequência no 33, decimal no 5. 133, 5, bom dia, bom fim de semana, 3014. Obrigado igualmente, bom voo. Obrigado.